Só dedicar esta vitória ao Júnior, nosso jogador, que hoje foi o último jogo dele com o Lamas. Fico já a dizer que ele comunicou-nos há bocado no balneário, foi o último jogo que ele fez pelo Lamas, foi o último jogo que ele fez em Portugal, que ele vai para o Brasil. Grande meu amigo, grande companheiro, queria dedicar esta vitória e, se Deus quiser, na próxima semana subimos divisão e esta subida também é dele.